útil, filho salgado. Comecei a praticar handebol com... Quem me incentivou a praticar handebol foi a minha irmã. Na época ela treinava, depois ela chamou que eu para poder treinar com ela. E daí comecei a praticar e hoje eu gosto de handebol. O que mais me marcou foi os jogos, porque eu senti que estava bem e isso foi com a ajuda dos treinos. A princípio eu não quis, mas depois fui me habituando e hoje eu já amo esse desporto. Gosto de ouvir músicas, gosto de interagir com as colegas, estudar. Força Angola! Patrocínios Total, que toca Unitel, by Sonangol e Pura.